As asas não ficam na cabeça. Olha aqui, filho, esse aqui. Ele tem a cabeça, um negócio na testa. Olha! Nossa, não mexe, não mexe, não mexe. Isso aqui. Olha esse peixão! Uau! Nossa! Uau! Você viu isso? Não, filho, faz isso não. Papai, vamos lá na oficina fazer ginástica? Ali tem uma rocha lá. É por ali. Vamos subir ali na escada. Olha lá na oficina, pai. Aonde? Fechado, filho. Tá fechado. A gente tem que achar a mãe e o Léo agora. A gente tem que achar a mãe e o Léo. Por quê? Ué, a gente não sabe onde eles estão. Ah, aquele parquinho é chato. É de bebezinho. Por favor, pai. De bebezinho. Por favor. Ali. Será que não? Cadê eles? Vamos por aqui, ó. Nós começamos. Olha lá eles lá. Olha lá eles lá. Ali. Caminho. Fazendo. Alô? Fazendo. Pessoal.